um plano. Pra casar o Danilo com a Aninha. Um plano que todos sairão lucrando. Lucrando? Cássia, mas como? Todos têm interesse. O Danilo, como ele é sobrinho do prefeito, depois de casado com a Aninha, a fábrica não sairá mais da cidade. E ele convencerá a Aninha a ajudar todos. Eu sempre soube que a Jezibel tinha um plano para ajudar os dois, já que se amam tanto. Bernardo, não é amor. É interesse. E eles ficaram com medo que eu, conversando com você, revelasse alguma coisa. Que história é essa? Falando com a minha noiva? Não se intrometa, nós dois temos muito o que conversar. Pois eu não autorizo. Ora, já se viu? Mas o que está acontecendo? Ouvi os gritos lá da sacristia. Estavam brigando? Senhor padre, eu e a Cássia temos um assunto muito importante para conversar. Mas esse tampinha tentou impedir a nossa conversa. Eu já disse que eu não permito discussões dentro da igreja. Ainda mais por ciúmes. E você, Bernardo, se quiser falar com a Cássia, vá até a casa dela e converse na frente dos pais da moça. Cássia, eu acho que eu entendi tudo. Agora é sua vez, Isabel. Vai, vai lá. Estou indo, estou indo. Vai, vá logo. E os dois? Sofre. Vai. Será que a viuvinha vai mesmo conferir essa história com esse menino? Eu tenho certeza que vai. Afinal de contas, foi ele quem ajudou a Jezebel a trancar o Danilo e a viuvinha na fábrica quando eles se reconciliaram. Eu tenho certeza que ela vai falar com ele. Então veremos como Jezebel está se saindo. Meu filho. Ah, meu filhinho. Ah, não me chame de filhinho. Me desculpe, Bernardo. Mas é que depois do susto inicial e passado esse susto, quando eu descobri que você era esse belo rapaz e não a doce menininha que eu criei, meu coração de mãe falou mais alto. Coração de mãe? Coração de mãe coisa nenhuma. Você nunca soube que era menina, foi enganada ao me adotar. Por quê? Porque nunca trocou as minhas fraldas, nunca cuidou de mim. E mesmo agora que soube da verdade, nem foi me visitar. Oh, eu não fui por quê? Mas eu quero lhe dizer que eu sinto muito a sua falta. Muito. E também, Bernardo, eu estou muito preocupada. Preocupada? Eu posso saber por quê? Ah, eu tenho sofrido muito. Muito. Tanto que meu coração amoleceu. E agora, em breve, teremos um casamento. Um belo casamento da Aninha, de quem você tanto gosta. E do Danilo. Enfim, da Aninha que te recebeu na casa dela. Ah, sim. A Aninha. Ela gosta muito de mim. E eu também gosto. Ah, como eu sou. E um dia você vai reconhecer. Bom, mas enfim, o que eu quero lhe dizer aqui, você se lembra quando você me ajudou a trancar a Aninha e o Danilo lá dentro da fábrica para, enfim, fazer parte daquele plano. Você me ajudou com o plano. Lembra-se? Pois muito bem. Olha, eu não quero, Bernardo, que você toque mais nesse assunto com a Aninha. É, não vamos mais falar sobre este plano. Tá bem? E por quê? Porque a Aninha, coitada, ela está apaixonada, não é? Ela está tão apaixonada, então o melhor é que não toquemos mais nesse assunto. Não vamos mais falar sobre este plano. Peraí, você reconheceu na frente dela que era um plano? Sim,
Eu reconheci. Eu reconheci, é bem verdade, mas eu não quero mais tocar nesse assunto. Oh, o que ela iria pensar, por exemplo, se soubesse que o Danilo também fazia parte desse plano? Danilo?